Salve galera do YouTube, tudo supimpa com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Pedro Costa, este é o canal Parque 17, seja muito bem-vindo ao meu canal. Vlogzão de hoje, já estou gravando a introdução antes de dormir, porque como eu já conheço essa personinha aqui, vai dar preguiça de gravar, porque amanhã, 7h40, eu embarque no Aeroporto Internacional de Brasília, rumo ao Paraná, Curitiba, vou dar uma passadinha lá e depois vou para São Mateus. Então vou conhecer esses dois lugares aí, primeira vez que eu vou, e vou mostrar tudo isso para vocês. Então já tô gravando a introdução agora, pela preguicinha, né? Amanhã cedo, ó, mala já tá ali no fundo. Tudo pronto, como não vou ter coragem de falar logo na hora que eu acordar. Já tô gravando a introdução, mas vou mostrar tudo para vocês. Então já deixa o seu like, se inscreva no canal se você for novo e ative o sininho para ser avisado dos meus próximos vídeos. Simbora para essa viagem. Já chegamos em Curitiba. Estou surpreso que não está tão frio aqui, mas já chegamos. E agora é partiu São Mateus aí, mais de 150 km. Vamos de carro para acabar de chegar lá. Mas por enquanto estou gostando, tudo muito bonito, clima agradável. Simbora! Cheguei aqui, galera, em São Mateus do Sul, ali o Rio Iguaçu, corta todo o Paraná aí, leste e oeste, se eu não me engano. 45 mil habitantes só, coisa pouca, cidade do interior mesmo do Paraná. E o que mais interessante falar? Aqui é extremo sul do Paraná, né, do estado, é igual, fica pertinho aí de algumas cidades já aí de Santa Catarina. Primeira vez que eu tô aqui, tô curtindo demais.
Segue comigo aí pra ver mais um pouquinho desse lugar muito bacana. Aí galera, e o Iguaçu, que vai até Foz do Iguaçu. Aí ó galera, tô nessa embarcação aqui agora ao fundo. Aí consegue ver. Era nela que chegava alimentos, suprimentos, tudo pra subsistência, né? Necessidades básicas aí da sobrevivência. Chegavam por meio dessa embarcação. Não tinha mercado aqui, não tinha produção de nada. Então tudo que era pra sobrevivência chegava nessa embarcação aí. E pra sair, sair erva mate que o pessoal produzia aqui na região. É uma das poucas coisas que saía. Era isso, chegava, suprimentos, alimentos, saía erva mate. Muito interessante, inclusive. O vô de um dos parentes que eu estou visitando aqui era o comandante da embarcação. Muito bacana e revivenciar essa parte da história do país, do sul do Brasil. Top, né? Bacana aqui, viu galera? Top demais. Cidade mais antiga, rústica, cheia de tradição. Tô curtindo demais. Tá, é doido. We'll be right back.
3 dias depois... E aí galera, pausa aqui no vlog em São Mateus do Sul para dar um rolê na roça aqui na região, também bem pertinho, uns 20 km de São Mateus do Sul. Vamos nessa. É bom demais. É galera, hoje tá frio. Esquece a parte do clima agradável que eu falei, viu? Ó. Aí galera, o hotel que fica os artistas quando vem para São Mateus do Sul é aqui, ó. Seis horas e meia depois. Aí, galera, que massa. Centro de esportes aqui em São Mateus. Aí, a pista de correr de pneu, galera. Muito foda. Alguns centímetros depois...
tirei uma. Tá filmando? Ah, é pra filmar? É. Foto depois eu tiro. Mãe, tá filmando, gente. Tá, tá. Ah, não, é nova. Bom, gostei. Quarto dia. Galera, como eu vi que eu não tinha gravado um encerramento decente desse meu vlog aqui pra São Mateus do Sul e eu esqueci de contar uma curiosidade pra vocês, eu resolvi gravar esse videozinho aqui de encerramento. Essa viagem, na verdade, eu fiz já tem quase um ano, foi em outubro de 2022, tô soltando agora, por isso que eu tô até bem diferente, cabelo cortado e tudo mais. Mas a curiosidade é que quando vamos pra Curitiba, a gente desce no aeroporto internacional Afonso Pena, né? E quando você desce lá, indo para Curitiba, teoricamente o aeroporto ficaria em Curitiba, né? E lá tá escrito São José dos Pinhais. E São José dos Pinhais, muita gente pensa que é, sei lá, como fosse um bairro de Curitiba, mas não. Na verdade, quando você vai para Curitiba, você desce em São José dos Pinhais, que é um município do estado do Paraná, e aí depois você acaba de chegar ali em Curitiba e tudo mais. Então, uma curiosidade, quando você vai para Curitiba de avião, você não desce em Curitiba, desce em São José dos Pinhais, que é um município aí do estado do Paraná, e tem até uma briguinha lá, a galera do São José dos Pinhais não gosta de falar que ela é Curitiba, né? Então fica essa curiosidade aí, e pra fechar o vlog, né, já que eu não gravei, eita motocona doida, isso aqui é Brasília, meu amigo. Então é isso, minha galera, deixa o seu like, se inscreva no canal se você gostou desse vídeo, tem mais vlog aí, tem gameplay, unboxing, review e muito mais que eu acho que vai ser útil para vocês. Então é isso, não esqueça do like, se inscreva no canal e ative o sininho para ser avisado dos meus próximos vídeos. Até a próxima.